Rádio Globo. Falta pro Corinthians bater aqui pelo lado direito. Ajeita a bola, Ricardinho. Todo o Corinthians vai lá pra área. Marcelinho na área. Chegando ali também, exclusivo, zagueirão Nenê. Autorizado. Ricardinho bateu, fechado. A bola bateu na zaga. Tá na rede! Torcida corintiana! Corinthians! Na bola cruzada de Marcelinho, depois da falta! A bola bateu no zagueiro, pra lá, pra cá, sobrou pro Nenê, o zagueirão do Corinthians! Ele cutucou no lado esquerdo, pro fundo da rede! Aos 23 minutos e 30 segundos de partida do primeiro tempo, Nenê, camisa 4, abre o placar pro time do Corinthians aqui no estádio. Corinthians! Festa da fiel torcida corintiana! Olha o sorriso aberto, olha a chama da beleza iluminando a imaginação! É gol do Coringão! Nenê, camisa 4, a bola tá lá na rede! E agora, Rogério! Lá vem Corinthians, a bola de Luizão para Marcelinho, bico esquerdo da grande área, ele domina, Jorginho em cima dele, toca na bola, ela fica para Edmilson, dominou Edmilson, Marcelinho Paraíba vem pela esquerda, França na direita, o lançamento é para o Marcelinho, ele corre aqui na esquerda, vem na marcação, Márcio Costa, Marcelinho dominou, tentou a finta para lá, para cá, enfiou na entrada da área, boa bola para Raí, tocou para o gol, golaço, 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 golaço! Marcelinho Paraíba dominou a bola, pintou o zagueiro, rolou para trás, Raí veio na corrida, mandou um canhão indefensável, o Dida nem viu, ela no canto direito do fundo da rede, aos 29 minutos de partida do primeiro tempo, o São Paulo empata aqui no Morumbi, Raí faz um golaço para o tricolor mais querido do mundo, e a bola está lá na rede, agora Dida! Tira a bola do Barbante e conseguiu pra cá. Olha o Corinthians pela esquerda, tocou Ricardinho, tá na rede. Contra-ataque, deixaram o Ricardinho solto pela esquerda, ele invadiu a área, na saída do goleiro, Rogério, escolheu o canto, meteu no canto esquerdo, rasteiro pro fundo da rede, Ricardinho marca pro Coringão, aos 31 e 30, primeiro tempo de jogo, Corinthians vai na frente outra vez, Ricardinho número 11. A bola tá lá na rede. E agora, Rogério? Carne 2-1 pro Corinthians. Lá vem tricolor. Jorginho na bola, levantou, fechada, cabeçada. Tá na rede! Tricolor
mais querido do mundo. Explode a torcida São Paulino no Morumbi. Edmilson de cabeça empata o jogo para o time do São Paulo. Na falta cobrada lá do lado direito, na entrada da pequena área, todo mundo por lá. Edmilson subiu mais alto e meteu no fundo da rede. Edmilson, aos 40 minutos de partida do primeiro tempo, empata o jogo do Morumbi, é do tricolor. Edmilson, camisa 8, festa da torcida São Paulino. A bola está lá na rede. E agora, Vida? Agora Rogério do centro do gol. Expectativa da fiel aqui no Morumbi. Marcelinho Carioca, mão na cintura. Atenção, autorizado. Marcelinho para a bola, correu, bateu. Tá na rede. Carioca do Coringão! Explode a fiel torcida corintiana no Morumbi! A 8 minutos e 30 segundos de partida no segundo tempo! Corinthians! Carioca, Rogério para o canto direito, a bola no canto esquerdo, do fundo da rede, Marcelinho Carioca marca, cobrando penalidade máxima! Festa da fiel torcida corintiana! A bola tá lá na rede. E agora, Rogério? A qualidade do Raí, você fica meio que na dúvida, vamos dizer, 50%. Mas você sabe que o seu goleiro, ele a envergadura dele, né, esticando o braço, ele vai já fechar o gol. Vamos dizer que, em vez de ser 50-50, você coloca 60-40. Depois de batir o braço, que tá erguido no movimento de queda, é isso? De queda, exatamente, não leva o braço de sua bola. Vai pra cobrança, Raí, partiu, bateu, Dina! Dina, no meio dos pênaltis, pega mais um! Mas caiu com enorme competente o Dina! Ele saía juntinho com a bola, né? E o batedor já tremia, já sabia que ia ser muito difícil de passar pelo Dida, né? E defender o primeiro pênalti pra gente, aquilo foi de grande valia para aumentar a autoestima, levantar a moral. E já no segundo nós ficamos já bem mais confiantes, porque a responsabilidade já não era mais do Dida, já era do Raí. E quando o cara vai bater, vai fazer a segunda cobrança, é o cara não passa uma agulha. Não adianta que não passe uma agulha, o cara vai ficar extremamente preocupado. E foi exatamente o que aconteceu com o Raí, com toda a experiência de Europa, de seleção brasileira, de Copa do Mundo. Não teve como segurar. Aí o Marcelinho bate. Vai campeão. O Raí. Já está colocado ali o Raí para a batida. O Raí tem personalidade, não se abateu depois de perder o primeiro pênalti. Vai para a batida. Raí na bola. Dida já pegou uma. O Raí bateu aquele no canto esquerdo. A concentração do Dida. É um grande pegador de pênalti. Raí para a cobrança. 3-2 para o Corinthians. As emoções não cessam. Partiu Raí, pé direito. Defendeu Dida! E o Corinthians comemora como se fosse um gol. Aí já perdeu o primeiro, vai trocar de canto e o Dida vai pegar. A minha confiança para o segundo era maior do que no primeiro. O que causou assim, mais felicidade para a gente é ver que naquele momento a frieza do Dida. Né? A gente até brincava com o Dida e falava assim, Dida, o avião vai cair, né? O prédio está caindo. Ele, não, calma. Tudo bem. Quer dizer, a gente a 1.000 por hora e o Dida a 10 por hora. Né? Quer dizer, espírito extremamente competitivo, um cara vencedor, uma história linda e bonita. A adrenalina dele não ia a 1.000. A adrenalina nossa ia a 2.000 e a dele ficava ali 50, 20, 30. Dida, fala alguma coisa. Fico sempre tranquilo. Eu acho que a confiança sempre aumenta, pelo menos por parte dos torcedores, né? Que eu acho que é um fator importante, todo mundo grita o meu nome na hora, quer dizer, nessa hora você até pode crescer
um pouco mais, né? Deixar o gol mais pequeno para você tentar defender. E o Raí deu até uma pisada no joelho do Dida e aquele momento o Edilson fingiu que não viu nada, não deu nem cartão pro Dida. E daqui a pouco entra o Maurício, né? E faz uma defesa brilhante. Bola pro time do São Paulo, olha o Souza, ajeitou, bateu de pé direito!